Damos hoje mais um passo para as comemorações dos 48 anos do 25 de Abril. Aqui, com a assinatura deste protocolo com o Exército Português, tivemos aqui o Vice-Chefe de Estado-Maior uh, do Exército, uh, que nos vai possibilitar termos acesso a um espólio riquíssimo do Museu Militar de Elvas, razão pela qual também teve aqui o seu Diretor uh, dos Museus uh, do Exército. E por isso é uma data simbólica, porque é um virar de página dos 48 anos do regime anterior para os 48 anos agora que vamos comemorar em democracia e em liberdade. E por isso também simbólico porque o Forte de Santo António finalmente vai ficar garantido estar no município de Cascais, ser gerido pelo município de Cascais nos próximos 50 anos. Uh, tínhamos cedências por um ano que não nos permitia fazer toda a intervenção de recuperação do forte, mas agora uh, esse acordo com o Governo Central já foi estabelecido e portanto pode de facto ficarmos com esta perspectiva de longo prazo e que nos permite fazer o tal investimento de recuperação. Portanto, são tudo bons motivos para que se celebre estes 48 anos em democracia, em liberdade, e isso será no próximo dia 25 de Abril. Cascais às pessoas. TV Portugal, todo o mundo português. TV Portugal, reportagem.